Programa Vaguinho Animal. Oferecimento. Tecol, construindo seu sonho. De galera apaixonada, já está começando a partir de agora o que? O programa mais do Brasil, mais abençoado por Deus. E você, meu amigo telespectador, minha amiga telespectadora, sejam todos muito bem-vindos aqui no SBT, porque na nossa frente é só eu e você. A partir de agora, com licença, porque eu vou entrar aí na sua casa pedindo licença. Deus abençoe você, maridão, a esposa, vovô, a vovó, o bebê recém-nascido, as criancinhas, jovens universitários, adolescentes, você que é do campo, da roça e da fazenda, você que é da cidade, a partir de agora é só felicidade junto com ele. Eu. Oh, soca a bota. Eu. Socando a bota nas coisas erradas e abraçando as coisas certas. Sempre, sempre. Só pode falar que eu vou socar a bota, viu? Soca com força as coisas erradas. Mas agora eu quero falar o seguinte, vamos rir. Que chorar em top nariz. Passou bem a semana? Foi ótimo, passou, foi graças ótimo. Graças a Deus. Falei, né, que a gente ia voltar? Graças a Deus. Galera, lembrando que a partir de agora você afasta os móveis. Afasta os móveis da sua sala. Respira emoção, respira alegria. Pra você que é chegado numa moda de viola caipira. Eu também. Um abraço, seu Geraldo, meu pai, Dona Glória e minha mãe, que são sertanejo na alma. Pra vocês agora, pra arrepiar o couro do macaco e do gato. Vem eles. César. E Mococa! Aê! Chama na viola! Chama na moda, senhora! É moda bruta. A vida aqui tá dura, cê não vai acreditar. Prepara o ouvido porque eu vou te falar. Dinheiro nós não temos, mas tem conta pra pagar. Mas se chama pra beber, me fala onde fica o bar. Que eu subo na caminhonete, ligo o tal do GPS, avisa que eu tô chegando, que não tenho, tô gastando. Eu subo na caminhonete, ligo o tal do GPS, avisa que eu tô chegando. A conta tá no vermelho, nós tá tomando red. Mas o que vem nós bebe, mas o que vem nós bebe. A conta tá no vermelho, nós tá tomando red. Mas o que vem nós bebe, mas o que vem nós bebe. Senhora. A vida aqui tá dura, cê não vai acreditar. Prepara o ouvido porque eu vou te falar. Dinheiro nós não temos, mas tem conta pra pagar. Mas se chama pra beber, me fala onde fica o bar. Que eu subo na caminhonete, ligo o tal do GPS, avisa que eu tô chegando, que não tenho, tô gastando. Eu subo na caminhonete, ligo o tal do GPS, avisa que eu tô chegando. A conta tá no vermelho, nós tá tomando red. Mas o que vem nós bebe, mas o que vem nós bebe. A conta tá no vermelho e nós tá tomando red. Mas o que vem nós bebe, mas o que vem. A conta tá no vermelho e nós tá tomando red. Mas o que vem nós bebe, mas o que vem nós bebe. Mas o que vem nós bebe. César e Mococa já começando com chave de ouro. Que vi nós bebe, mas beba com moderação, viu? Cambada de cachaceiro sem vergonha. Pega agora seu celular aí, enquanto isso, já vai dar uma moralzinha pra nós aqui, nosso Instagram. Ah, passa aí, tio, que eu quero ver. Aumentando aqui para os seguidores, graças a Deus, ó. Eu vocês vão ver lá, tá? No programa aqui, ó, no Instagram do Vaguinho Animal. Aí. Ok? Dá uma moralzinha pra nós lá, marca seus amigos, marca todo mundo, viu? Só não marca os cobradores, pelo amor de Deus. Não. E agora, rapaz, de repente eu começo, sabe o quê? Okay. Essa semana, rapaz, o nosso amigo Elmer, da querida Castilho, um abraço ao Emerson, sua esposa Simone Tonon. Um abraço, doutor Gale, grande advogado, pesado.
Terraça, Cidade Hotel Castilho, Marrascars. Ele falou que ele quer ganhar aquele banco em couro do Adriano Couros. Como, rapaz, que ele faz, tá, rapaz? Fácil, meu Adriano amigo. Adriano Couros, um abraço, Adriano, Herminho. Essa é a empresa em couros de banco de veículos. Não só carros nacionais importados, caminhonetes, caminhões, até avião, parte náutica, lancha, tudo esse homem faz, viu? É a melhor, literalmente, empresa em banco em couros de Rio Preto e toda a região. Mas o Socabota vai me ajudar nesse recado aqui, né, Socabota? Olha, fala lá pro seu amigo que é fácil. Tá vendo esse telefone que tá aparecendo aqui embaixo? Aqui, manda um oi para esse telefone que você já está concorrendo a um banco de revestimento em couro ecológico, meu querido! Quem é de Rio Preto já conhece o Adriano Couros. Você já conhece? Ainda não? Então conheça agora, Adriano Couros. E agora Adriano Couros está em grande promoção. Olha só quantas imagens, olha só o trabalho deles. Adriano Couros, revestimento em couros de altíssima qualidade. Não se esqueça de mandar um oi para você participar do concurso que vai te dar um kit de revestimento em couro ecológico. Olha aí, Adriano Couros. Então faça como o nosso amigo Elmer da querida Castilho, o Ramalho de Andradina, o baiano. Mande mensagem nesse telefone aqui, falei, eu quero ganhar um, concorrer a um banco em couros do Adriano Couros, certo? Aê, é isso daí, meu querido. Aí fala, sua gabota, prepare-se. Boca de gales. Porque agora vamos falar de quem? Da Polo, Engenharia Elétrica, Energia Fotovoltaica. Alô, grande empresário Francis, toda a família de engenheiros elétricos é a Polo, Engenharia Elétrica, Energia Fotovoltaica. Sabe essas placas que vai nas suas casas de energia solar? Usinas fotovoltaicas, áreas rurais, aqui na cidade, loteamentos, tudo que você imaginar hoje, lembrando que a nossa conta de energia já era uma das mais caras do mundo, infelizmente. E com essa seca, misericórdia. Gente, o projeto compensa, viu? Fale com o Franz e toda essa equipe. Polo, Engenharia Elétrica e Energia Fotovoltaica, Gustavo! É, agora vamos falar, sabe de quem? De quem? A gente lembra de casas, residências, apartamentos. Eu sei. A gente lembra da melhor, The Best, a number one, a número um de Araçatuba, é de Birigui, Presidente Prudente, Três Lagoas e Campo Grande, Mato Grosso do Sul, onde eu fiz exército em Campo Grande. Vamos falar da Tecol Engenharia. Boa! Tecol Construtora. Alô, seu Valdir, alô, seu Aurélio, toda a família da Tecol Engenharia, Tecol Construtora. Birigui está muito assim, com os dentes, mostrando os dentes, porque em Birigui está sendo construído um dos melhores condomínios residenciais em apartamentos do nosso estado de São Paulo. É o residencial Ilha de Míconos. Olha que nome chique, seu Gabote. Você mora no Ilha de Míconos? Eu não sei falar. A pessoa assim, pergunta pra você, onde é que você mora? Eu moro lá em Birigui, no Ilha de Míconos. Olha que chique. Gente, são torres com 8 andares, com elevador, sacada gourmet. Além também, você sabe o que você tem? Você tem área pet com seu cachorrinho, passar com seu gatinho. Tem área de lazer, jogar um futebolzinho, fazer reunião com as amigas. E o principal, gente, garagem coberta, portaria e tudo mais. Residencial Ilha de Míconos, com parcelas que cabem no seu bolso. Menos de R$500, você paga a parcela do seu imóvel. Ah, eu não tenho entrada, Vainho. A Tecol Engenharia, Tecol Construtora também financia até a sua entrada. Visita todos os dias de segunda a segunda. Também tem um número de WhatsApp que vocês podem mandar, porque a Tecol Engenharia, Tecol Construtora sempre vai lhe atender muitíssimo bem. Residencial Ilha de Míconos. Ilha de Míconos, diferente de tudo que já viu. 8 andares, elevador, menos o térreo, mais 7 andares cada, 7 torres, 224 apartamentos com suíte, área de lazer, lazer completo com quiosque, com churrasqueiras, quadra de futsal e voleibol, pet place, more bem, com qualidade de vida, portão eletrônico, cerca elétrica, muita segurança para você e sua família. Plantas convencionais e plantas com quintal privativo, até 62,55 metros quadrados, com suíte e garagem coberta. Tecol, mais de 8 mil familiares já realizaram o seu sonho de uma casa própria. Subsídio do governo, empresa certificada pelo ISO 9001. Ilha de Míconos, Tecol Engenharia, Tecol Construtora, 26 anos realizando o seu sonho. Então, galera, Residencial Ilha de Míconos em Birigui. Procure pela Tecol Construtora, Tecol Engenharia, para o seu Zé e também para a Dona Maria. Vamos embora para o rápido intervalo, viu, seu Gabão? De Jego a cavalo, a gente volta aqui no programa mais animado e abençoado do Brasil, Já, já! Sai daí do controle. Fala, galera, todos os espectadores do Vaguinho Animal, aqui é o Felipe Labro. Estou aqui para mandar um beijo, um abraço para todos vocês. Fiquem com Deus e obrigado pelo carinho, hein? Ok, pra ficar conectado com o mundo, você só precisa...
mais qualidade, mais estabilidade. Pra navegar, pra se comunicar, assistir, transmitir, é só ficar ok. Conexão que vai além da internet, ok. E agora, Empório das Tintas, que loja gostosa! Venha conferir os nossos produtos. Olha só, parcelamos em até 10 vezes sem juros. Tem que conhecer essa loja simpática. E agora o senhor sucesso lhe traz, olha só, conheça e desfrute da onde Castelo Hotel, Petiscaria e Restaurante. Ah, você vai se amarrar. Ilha Solteira. Aí, ó, pra você, tá vendo? Porto de Areia, Concreteira, Brambila. É, atendemos a toda a região. Está localizado aqui em Pereira Barreto, do nosso amigo Moacir e da Márcia Brambila, há 30 anos. E agora te convido para conhecer uma das garagens mais completas em São José do Rio Preto, Canaã Automóveis. Tenha certeza que aqui os seus sonhos vira realidade. Pode apostar. Já conhece a Foco Som e Luz? A melhor parceira dos maiores eventos do Brasil. Equipamentos de última geração, profissionais qualificados, espaço próprio e mais de 16 anos de expertise e criatividade no segmento de shows, convenções empresariais, eventos corporativos, festivais de música, rodeios, leilões, aniversários, casamentos e muito mais. Entre em contato pelas nossas redes sociais. Foco Som e Luz. Transformando ideias em realidade. A Tudo D'Água é elétrica, iluminação, ferragens, acabamento e tudo para a sua obra. Vem para Tudo D'Água, a estrela da sua construção. Localizado no centro de Araçatuba, o Araçatuba Plaza Hotel oferece acomodações climatizadas, Wi-Fi e estacionamento gratuitos. Suítes modernas com TV a cabo, cofre e frigobar. Sala para eventos corporativos e sociais. E um buffet de café da manhã que irá surpreendê-lo. Araçatuba Plaza Hotel. Avaliado como o melhor custo-benefício em Araçatuba. Hospede-se conosco. A Tecol anuncia o mais novo bairro planejado de Araçatuba, Residencial Paquerê 2. São casas prontas com terreno individual, carência de 6 meses para começar a pagar e parcelas a partir de R$419. Tecol Engenharia, construindo o melhor lugar, seu lar. Eita, lasqueira, mundo velho sem porteiro. Estamos de volta aqui no programa mais animado do Brasil. E você é a nossa maior alegria, nosso maior patrimônio. Você, telespectador, telespectadora. Crianças, respeite o papai, respeite a mamãe, viu? Não converse com estranhos. Se algum estranho conversar com vocês, corra e conta para o papai e para a mamãe, viu? E você, mamãe, qualquer coisa estranha, viu? Vai pra cima, denuncie, porque olha, temos que cuidar nossas crianças, né, seu Cabota? É verdade. Oh, em nome do Senhor Jesus, você fala. É. Ei, saudade de um rodeio, hein? É, em breve estaremos de volta com um rodeio. O Bocão tá morrendo de saudade de viajar com o Zé Neto Cristiano, entendeu? Nas estradas da vida, que viaja muito e ganha muito. Ganha muito? Muita experiência, verdade. Um beijo a toda a família do Zé Neto e Cristiano. Aê, seu porque Zé. Agora vem, sabe o quê? Aquele quadro que você mais gosta, sua Cabota. Qual? Vem lá do, essa menina vem lá do estado do pão de queijo, do café preto. Que bom demais. Qual é a história do pão de queijo? Minas Gerais, um abraço a todos os mineiros que estejam aqui, tá? No interior de São Paulo, espalhados por todo o Brasil. Um beijo ao estado querido de Minas Gerais, porque agora vem ser o nosso Talento Kids. Você, mamãe, papai, titio, titia, vovô e vovó, tá? Que tenho. Criança que canta, que dança, que interpreta, faça malabares. Venha, gente, aparecendo pra cá, TV. Viu? Aqui o espaço é todo de vocês, viu? Porque agora vem era esse talento que vai, com certeza, deixar você na sua casa feliz. Emanuele e Cristina aqui hoje em nosso Talento Kids pra você. Que legal! Seja bem-vinda, tá? Oi, sou a Cabota! Oi, Cabota! Oi, tudo bem? Palco é todo seu, tá? Ai, que gostoso! Emanuele e Cristina! Eu quero assistir! Sai da minha frente! Parente da Santa Cristina. Deus nos abençoe. Guardei meu coração, lancei em Deus minha ansiedade. Eu vi que sei meus olhos na luz, agora em minha frente.
Jesus, o teu amor me alcançou, a tua cruz me libertou, tua graça, Senhor. Salva de palmas a nossa talento Kids, Emanuele. Obrigado pela tua presença. Tá tudo arrepiado. Manda um beijo aqui, pra mamãe que veio com você. Beijo, mãe. Te amo, coração. Quem mais veio com você? Que além da mãe? Quem mais veio com você? Meu pai. Como é que chama o meu irmão, Mauri. Como é que chama meu irmão? Meu irmão, Mário. Obrigado pela tua presença, tá? De nada. Ó, olha pra câmera ali agora e fala assim, ó. Venha ser você também o mais novo talento Kids, fala. Venha ser você também o mais novo talento Kids. Pode vir, viu? Você tem uma voz abençoada, legal. Viu? Muito obrigada. Gostaram, César e Mococa? Pai do céu, você tá doido. Top. Canta demais, parabéns. Quantos anos tem? Sucesso. Tenho 11. Ixi, João já tá com esse talento todo, Deus abençoe, tá? Amém. Obrigado pela presença, viu? Eita, mais uma salva de palmas, nossa artista, Emanuela Cristine. Cuidado e caiu, pelo amor de Deus. Aí, ó, já pensou? Vai, pá, misericórdia. Pra abençoar sua tarde nesse sabadão. Primeiro, vamos falar, sabe de quem? Quem? Pensa no homem que realmente ele é do Senhor Jesus. Ele, Oséias, Rondon Cuxos. Onde o Senhor Jesus é a nossa, sua força. Rondon Cuxos, a maior empresa hoje em fabricação de coxos do nosso querido Brasil. Você, gente, que cria aquele gado, quer ter que engorda rápida, lucro, ó, rapidinho no seu bolso. Para isso, compre o coxo que vai ter uma durabilidade pro resto da sua vida. É a empresa e a marca Rondon Cuxos. A Rondon Cuxos da querida Birigui. Entregando para todos os cantos do nosso Brasil. Isso mesmo, os caminhões da Rondon Cuxos entregue nos quatro cantos do país. Seja sua chácara, sítio, seja sua fazenda, aonde quer que você esteja. Para criar o seu gado, o seu animal, procure pela empresa Rondon Cuxos. A Rondon Cuxos, além de fabricar o melhor coxo do Brasil, eles fabricam tudo
estrivagem de ferro, lá eles têm poste de alambrado, comedouros, bebedouros, tudo que é artefato de cimento, você procure pela Rondon Coxos. E o grande sucesso dessa empresa são os coxos, que literalmente vem conquistando o coração e a opinião de todos os criadores de gado do nosso Brasil. Rondon Coxos, um abraço ao presidente Oséias, a patroa Luciana, para os filhos Juliano, Raul, o Gerroalo e toda a família da Rondon Coxos, onde o Senhor Jesus é a nossa força, seu Gabota. Vamos lá falar, sabe de quem? Do nosso Plaza Hotel. Esse hotel já fui lá, que viu? Faz a diferença na querida Araçatuba. Levei a sandália. Plaza Hotel, gente. Lá é o melhor hotel. Recebe você viajantes, você empresários, a BQM, pessoal dos quartos de milhos. Todo mundo vai fazer aquelas provas lá no recinto de exposição da querida Araçatuba. Todo mundo só fica no Araçatuba Plaza Hotel. Tá lá a presidenta Rogéria, uma empresária arrojada, em nome do Pingo, da Luísa, tá lá um grande gerente, Aleilson, um dos melhores gerentes em hotéis do Brasil, a Daniela e todos os funcionários e funcionárias do Araçatuba Plaza Hotel, cuidando de você, 100% higienizado, lá você encontra a melhor academia com os melhores aparelhos, salas para reuniões, o melhor restaurante, o melhor café da manhã, os melhores quartos com apartamentos, suítes presidenciais com banheiras e muito mais. Estou falando do Araçatuba Plaza Hotel, no centro de Araçatuba, na esquina da Câmara Municipal, Araçatuba Plaza Hotel. Boa! E agora vamos para onde? Onde? Chama. Chama intervalo. Olha, de longe, no seu controle, porque Vaguinha animei e volta... Já, já! Olá, pessoal, tudo bem? Nós somos Hugo e Thiago e nós também estamos aqui com o nosso amigo Vaguinho Animal. 8 segundos é o limite, então não sai daí que em 8 segundos a gente volta. E agora você encontra Salmazo Veículos e olha só que interessante, você compra o seu veículo e sai de tanque cheio. Salmazo Veículos, olha isso! Senhor Sucesso te traz agora Ney Materiais para Construção. Estamos com a loja toda em 18 vezes sem juros no cartão. Pega aí o telefone e passa lá, rapaziada legal. E agora, Shopping da Carne, olha só, lá do nosso amigo Marquinhos, em Pereira Barreto, olha esta promoção! Você não vai acreditar, picanha a R$ 45,90, chama o Senhor Sucesso! Senhor Sucesso te traz Hipercel! Ah, só pelo nome da loja você já sabe que é um estouro. Olha, a promoção esse mês é o seguinte, trocando a sua tela do celular, você ganha uma película de vidro 3D! Fantástico, valeu! A Tudo D'Água tem aquele atendimento com estrela, estoque e entrega rápida. Entregamos grátis na sua cidade. Vem para Tudo D'Água, a estrela da sua construção. A Tecol anuncia o mais novo bairro planejado de Araçatuba, Residencial Paquerê 2. São casas prontas com terreno individual, carência de 6 meses para começar a pagar e parcelas a partir de R$ 419. Tecol Engenharia, construindo o melhor lugar, seu lar. A força, a coragem, a determinação. Ultimate Fighter Bulls. I woke up this morning not feeling right. It wasn't the beer that I drank last night. Ultimate Fighter Bulls, o novo lançamento Sumedal. Estamos de volta, galera, com o Senhor Jesus, ó. Toque, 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 batendo na sua porta. Seja qual for o problema na sua, em qualquer área da sua vida, tá? Dobre seu joelho, entrega ao Senhor Jesus. Amém. Muitas pessoas têm vergonha de falar de Deus e do Senhor Jesus. Que vergonha! A salvação, rapaz, está isso aí. É maravilhoso. Falo para todos, viu? Vai por mim, viu? Só tô de pé aqui hoje por causa do Senhor Jesus, nosso Deus Todo-Poderoso. Amém. Fala no Senhor Jesus, vem do lado da querida Americana, vizinha da querida Santa Bárbara. Quem do Oeste. Quem? Diretamente da Comunidade Apostólica e Profética Peniel. Quem está nosso com a... pastor Wesley, pastor André. Seja nos recebendo aqui hoje. Pastor. Tem que fazer uma graça, né, para eles, né? Sempre é bom. Olha, é vem para cá, não vai se apresentar aqui. Pastor, obrigado pelo carinho. Em nome da pastora Andresa, todo o ministério, Comunidade Apostólica e Profética Peniel, Americana, Santa Bárbara do Oeste, Araçatuba, nossa querida Santa Fé do Sul. Obrigado pelo carinho e por todo esse trabalho que Deus usa a vida do nosso pastor, da pastora, que tem abençoado e literalmente trazido muitas vidas para perto do Senhor Jesus, que hoje é o mais importante. Obrigado pela presença, hein? Quero agradecer a todos que estão aqui e falar que nós temos um plano, pregar o Evangelho do Senhor Jesus,
porque todos nós necessitamos da salvação, né? Somos todos iguais ao nosso Deus e quero abençoar este lugar e abençoar todos os ouvintes, os telespectadores, né? Que estão aqui nos vendo hoje. Agradecer a nossa igreja de Americana, todas as igrejas que estão aí debaixo do nosso ministério. Deus abençoe vocês, Deus abençoe primo, prima, nós amamos vocês. Aproveitar o pastor aqui, só queria que o pastor agora, não só as pessoas estão, seja qual for, a dificuldade de vida que vocês estejam passando, relacionamento, casamento, vida financeira, saúde, não só Covid, mas tantas outras áreas, qual a mensagem que o pastor pode deixar para todos esses? Eu tenho uma mensagem que fala muito forte no meu coração. João 3,16 diz assim, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho único, para todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. E uma outra que fala muito forte ao nosso coração, que é Apocalipse 3,20, que diz, eis que estou à porta e bato. Se você abrir a porta da sua casa, do seu coração, o Senhor Jesus vai entrar, vai cear com você, vai cuidar da sua casa. Eu digo, eu tenho uma palavra que o Senhor me deu há muito tempo, que diz que o ambiente não pode mudar a presença, mas a presença de Jesus pode mudar qualquer ambiente. A nossa casa, o nosso casamento, os nossos filhos, né? Pode mudar este, como tem mudado este programa, as nossas vidas, porque Ele morreu por nós e por amor a nós. Amém? Obrigado, viu, pastor Manzoni? Obrigado, viu, pastor? Deus abençoe, viu? Obrigado pelo carinho, obrigado pela presença. O nosso pastor Wesley, pastor Andrés aqui hoje, trazendo a bênção de Jesus. Quero aproveitar e mandar um grande abraço para quem? Quem? Nosso amigo Rafinha da General Veículos. Seu Rafinha! A melhor loja de veículos de Araçatuba. Na esquina da Câmara Municipal, tá lá o Rafinha, sua irmã, sua mãe. Nosso amigo Guilherme no financeiro, tá lá a Valquíria. Nossa amiga Alessandra, o nosso amigo Robertinho. Carros novos, seminovos. Caminhonetes, SUVs, financiamentos, as melhores taxas. Procure pelo Rafinha e sua equipe. Seu Rafinha! Em memória sempre do pai dele, meu amigo Eterno Miroba, na General Veículos, no centro de Araçatuba. General! O veículo, simbora agora, sabe do que, sua gabota? Aonde? Da Scanner Tech. E aquela caneta mágica, maravilhosa. Tá aqui, ó, Scanner Tech, sua gabota. Aê, diagnóstico automotivo. Você que ainda não conhece Scanner Tech, tá? Diagnóstico automotivo, uma empresa séria, muito competente, com protocolos internacionais, pra você que ama o seu carro, tem carinho pelo seu carro, pela sua caminhonete, porque o carro de muitos, milhões de brasileiros, exato, literalmente, sua gabota, é o meio de vida, é o ganha-pão dele. Então, Scanner Tech, sua cabota. Diagnóstico automotivo. Manda um abraço lá pro Sandro Moraes, que é o presidente. Sandro Moraes, aquele que fala e faz, ó. Olha Sandro aí, Moraes, olha aí como é que faz. É como é Scanner Tech. Olha aí, olha aí. Presta atenção agora na Scanner Tech Diagnóstico Automotivo. Scanner Tech Diagnóstico Automotivo, trabalhando com as melhores marcas. Olha só, elevadores NGKs, Potente Brasil, Macaco Hidráulico, Planatic e muito mais. Olha só, Alpha Test Scanner de última geração. Tudo isso você encontra na Scanner Tech. Olha só a promoção. Frete grátis até 200 quilômetros aqui de São José do Rio Preto. Scanner Tech, diagnóstico automotivo. Scanner Tech Diagnóstico Automotivo. E você quer ganhar uma caneta de polaridade? Nossa, vai em caneta chique, uma caneta literalmente tecnologia da NASA. E só o Socabota pra falar dessa super caneta. Como concorrer, Socabota? É fácil, tá vendo os telefones que aqui embaixo está aparecendo? Fale um oi, gostaria de ganhar uma caneta de polaridade. Os mecânicos sabem muito vocês bem o que significa. Vocês mecânicos, donos de centro automotivos, onde quer que você esteja vendo o programa Vaguinho Animal, quer ganhar essa super caneta de polaridade? Então envia um oi para nós. Fale o nome da sua mecânica, do seu centro automotivo, você vai ganhar essa linda caneta de polaridade. Scanner Tech, Diagnóstico Automotivo. E agora, em nome de toda a família, o Sandro Moraes, aquele que fala e faz, em nome da Scanner Tech e todo o povo sertanejo do Brasil, dos universitários, a vocês que estão no campo, na roça, na fazenda, você que estão na cidade, vem mais um pouco de César e Mococa. Aê, vamos agitar esse sábado aqui, menina. Chama no bridão, menino. Segura assim, ó. A outra. Essa dói, viu? Pegou as malas e foi embora. Diz que não vai mais voltar. Achou melhor naquela hora só se afastar. Em outras bocas, em outros sorrisos, tentou se esconder. Mas e agora o que sobrou para você? Assim, ó.
Sobrou saudade, sim ou não? Sobrou tristeza, sim ou não? Sobrou você naquele bar, bebendo nossa paixão. Sobrou solidão, sim ou não? Então abraça ela e todo amor que eu te dei, deixa tudo no fundo do copo dela. Malas e foi embora, diz que não vai mais voltar. Achou melhor naquela hora só se afastar. Em outras bocas, em outros sorrisos, tentou se esconder. Mas e agora o que sobrou para você? Assim ó. Sobrou saudade, sim ou não? Sobrou tristeza, sim ou não? Sobrou você naquele bar, bebendo nossa paixão. Sobrou solidão, sim ou não? Então abraça ela e todo amor que eu te dei, deixa tudo no fundo do copo dela. Sobrou saudade, sim ou não? Sobrou tristeza, sim ou não? Sobrou você naquele bar, bebendo nossa paixão. Sobrou solidão, sim ou não? Então abraça ela e todo amor que eu te dei, deixa tudo no fundo do copo dela. E todo amor que eu te dei, deixa tudo no fundo do copo dela. Ô, oh, mulherada, judia! Muito obrigado pelo carinho de cada um de vocês. Fala no povo do rodeio, do povo sertanejo. Ô, oh, saudade. Os frutos do Brasil, aquele povo barbudo. Saudade. Igual o Barbudo Sincero, abraça toda a família. Barbudo, o Barbudo Sincero, já procure pelo Instagram, o @ Barbudo Sincero. Já tem aqui o QR Code, aponte a câmera do seu celular, tá? Aonde quer que você esteja, na região de Rio Preto, Araçatuba, Presidente Prudente, pelo todo o nosso Brasil, aponte a câmera aqui do seu celular para o QR Code e conheça um pouco mais desse super produto que tem feito a diferença para você que tem aquela barba. Pode ser igual a minha, pode ser igual aquele do Joe, aquelas barba bruta, pesada, barba rubra. Aqui tem pasta modeladora, aqui tem loção, aqui tem tudo. Teu pente para pentear a sua barba. Tá lá os Superes Empresários. O nosso amigo tá lá, o Tiagão, o Álvaro e o Washington. Esse olha trio isso. Abençoado por Deus. Aí, barba rubra. Aos barbeiros, donos de barbearias, barba rubra. Um abraço a toda essa família. O nosso amigo Daniel Migliori, barba rubra. Literalmente, esse produto é a E agora, galera, para tudo! Senhores e senhoras, telespectadores e telespectadores, a querida Rio Preto, uma das cidades que mais cresce no estado de São Paulo, que mais cresce no Brasil, a querida São José de Rio Preto. Alô, você, Rio Pretense, de norte a sul, zona leste, zona oeste, que queira ter o sonho, o cômodo da sua casa 100% reformado, o Power Team, esse time de empresários e empresárias maravilhosos que se uniram para trazer até Rio Preto o sonho animal Rio Preto. Então você quer ter o banheiro dos seus sonhos, o quarto dos seus sonhos, quer ter o quarto, a sala dos seus sonhos, a cozinha dos seus sonhos, a área do fundo, a área gourmet dos seus sonhos, então nos inscreva, tá? Nesse endereço, envie suas cartas, você pode escrever pela pessoa também, tá? Envie suas cartas, seus e-mails, porque o pessoal do Power Team está selecionando as cartas, os e-mails, tá lá a Luciana, a Damares, pegando carta por carta, e-mail por e-mail, está selecionando tudo, a Jéssica Arquiteto, o Marcelo MG, construtora MG Romero, já estão também vendo alguns cômodos para serem reformados. Então, gente, continue nos inscrevendo, tá? É um quadro que a gente traz com muito amor, com muito carinho, que a gente já faz lá em Araçatuba há muito tempo, através da Tecol. Estamos trazendo agora para Rio Preto. E esses empresários e empresárias maravilhosos não estão medindo esforços para trazer para Rio Preto o sonho animal. Já pensou? Deu cômodo reformado, hein, seu Gabote? Novinho, olha! Então conheça mais um pouco do Power Team, só aqui no programa mais animado do Brasil.
agradecer a Damaris Figueiredo, da Deilac Ar-Condicionado, a Luciana de Oliveira, da Deilac Ar-Condicionado, essa dupla de empresárias, Damaris e a Luciana. Agradecer o Dejair Magistre, da Teleflex Segurança Eletrônica, o Fábio Marcelino, da MM Pisos e Revestimentos, Jéssica Queiroz, da Arquimob Arquitetura, Marcelo Romero, da MG Romero Engenharia Civil, Murilo Marquete, da Protege Pisos, Rosimeire Ferreira, da Construmais, a Rosângela e toda a família, esse super time que é o Power Team, realizando aqui em Rio Preto o meu e o teu sonho animal. Power Team, mais uma vez, muito obrigado pelo carinho. Então, galera, dá-lhe escrever carta, dá-lhe escrever e-mails, porque em breve vamos estar batendo aí na sua porta para uma mega reforma animal. Aí vocês falam, preparem-se. Então, galera, sonho animal Rio Preto. E junto com o Power Team, esse time de empresários e empresárias maravilhosos, eu quero aqui desde já cumprimentar, agradecer o grande André, o seu pai Paulo, irmã, mãe, todos os funcionários dessa empresa que é líder em vendas, não só em Rio Preto, mas no estado de São Paulo, que é a Tudo D'Água. A Tudo D'Água está há décadas aqui na querida Rio Preto, atendendo você, construtor, você que constrói, você que reforma. Tudo D'Água, uma das empresas mais sérias e competentes do nosso Brasil e de toda a região. Pensou em hidráulica, pensou em Tudo D'Água, é na Tudo D'Água. Abraço, André, obrigado pelo carinho ao seu pai, seu Paulo e toda a família da Tudo D'Água, abraçadinho, engarradinho, junto conosco no Sonho Animal Rio Preto, Sacabota. Eu vou até fazer um... Eu quero uma dessa aí pra mim. Vou até mandar fazer uma dessa aqui pra Tudo D'Água, viu? Mandar fazer uma dessa daqui. Tudo D'Água fica legal. Olha aqui, ó, quem está nas minhas mãos aqui, ó. Essa daqui não é a fivela do Padre Alessandro. Não, não é. Essa daqui é literalmente a fivela do festival Eu Amo a Minha Cidade. Alô, Murutinga do Sul. Alô a todos, nosso deputado Itamar Borges. Ei, o Cleiton, assessoria do deputado. Obrigado, porque estamos retornando com força total o festival Eu Amo a Minha Cidade. É muito legal o festival, tá? É show. Onde a gente leva todo um time, palco, som, iluminação, painel de LED, artistas do mais alto nível, como Paulo Maia, Nair Galvão, Rodrigues Olé Henrique. Vamos levar agora, esses dupla de olho, César e Mococa. Mas já tá o César e Mococa. Touro mecânico, pipoca, algodão doce, é tudo de graça, viu? E vamos estar aqui mostrando os melhores momentos no programa mais animal do Brasil. E esse lindo troféu, quem é que faz? É a Sul Metal Fivelas. Mais do que uma fivela, uma joia, Sul Metal Fivelas. A empresária Doris, da querida Pirapozinho. Meu amigo Rogério, você quer fivelas personalizadas, eu quero troféus, você quer chaveiros como do SBT, procure pela Sul Metal Fivelas. Mais do que uma fivela, uma joia, não aceite imitações, fivela somente original. Alô, Mir Câmara, alô, nossos amigos cantores, todo mundo usa o quê? Fivela Sul Metal. Sempre. César e Mococa, chama o intervalo agora, meninos, fala que a gente volta já já com César e Mococa. Galera, então é o seguinte, ó, fica aí que já já nós volta cantando os modão bruto pra vocês, hein? Chama! Fala galerinha, eu sou Gustavo Lima e eu também estou no programa Vaguinho Animal. Tamo junto, Nego Duro. Um abraço. Ok, pra ficar conectado com o mundo, você só precisa é estar ok. Internet fibra ultra rápida, mais qualidade, mais estabilidade. Já conhece a Focuson e Luz? A melhor parceira dos maiores eventos do Brasil. Equipamentos de última geração, profissionais qualificados, espaço próprio e mais de 16 anos de expertise e criatividade no segmento de shows, convenções empresariais, eventos corporativos, festivais de música, rodeios, leilões, aniversários, casamentos e muito mais. Entre em contato pelas nossas redes sociais. Focuson e Luz, transformando ideias em realidade. A Tudo D'Água é elétrica, iluminação, ferragens, acabamento e tudo para a sua obra. Vem para Tudo D'Água, a estrela da sua construção. Eita, nós estamos de volta aqui no programa mais animado
do Brasil. Olhe pra tua esposa agora, não pisque, não vale piscar. Fala, amor, eu te amo. Aí na sequência, fala, eu nunca te traí. Se você der risada, porque você é um vagabundo. Para de falar essas coisas. Você nunca fez isso, né? Gente, falando aqui no Soca Bota, quero aqui agradecer a Nabucco Entretenimento, Nabucco Produções. Porque junto com o nosso aqui, o nosso break comercial, trouxe o Senhor Sucesso. Então você é empresário que quer ter em destaque sua empresa, o seu produto aqui, dentro do horário comercial do Vaguinho Animal, procure pelo Senhor Sucesso. Boa! Através do sobrinho do Gentil Rossi, Reinaldo Carlos. Um abraço, viu? Reinaldão, toda a família do Gentil Rossi. Obrigado pelo carinho. Senhor Sucesso, recebam eles aí de braços abertos. Porque agora vamos de quem? É moda de viola. Mas antes de você tocar, rasgar o dedo na viola aí, conta só um resumo da história aí do César e Mococa. Rapaz, a dupla formou uns 2-3 anos atrás, Mococa? Uns dois anos. É, ele é de Santópolis, né? Eu sou de Piacatu. E... um abraço a Santópolis e Piacatu, pra cidade boa, pai, de roteiro. Hoje eu moro lá em Gabriel hoje. Lá em Gabriel. Aê. Ó, primeiramente, agradecer você, Vaguinha, o Andy, toda a galera que fez parte. Agradecer ao nosso amigo Andy, da querida Bilac, o prefeito Victor Botini, o Loureiro, toda a família da Botini. Ó, Andy, obrigado, viu? Muito obrigado pela oportunidade. De violão aí, viola? O André, esse é o André, de Braúna. Vamos ouvir o André. É isso, hein? E agradecer você imensamente pela sua oportunidade. Vocês estão com modão novo aí no YouTube. Oh, com certeza. A gente tem umas modas lá no YouTube. No fundo do copo e o que vir mais bebe. Isso, tem mais uma pra gente lançar. E a gente tá fazendo, montando já, acabando de gravar o EP. O EP. Isso, com a gente Armando vai Piseiro. Oh, com Armando Piseiro, com o Andy, junto. Bom demais o nome, hein? Ó. Oh. E a gente vai lançar daqui uns dias pra vocês e aí em todas as plataformas. De vocês? Instagram, Spotify, Deezer, todas as mídias sociais. Instagram, gente, tá aqui, endereço dos meninos, tá? Oh. Tá, não precisa nem César falar, e Mococa. Tá aqui já. César com certeza, Mococa. No YouTube, Spotify, Deezer, Tidal. Vocês queriam fazer um agradecimento também? Oh, com certeza, agradecer a galera que apoia a gente, né? Fica à vontade. Agradecer ao Júlio Roberto, né, JR. Contabilidade. JR. Né, agradecer ao Andy, que agora tá apoiando a gente. Agradecer a Deus, né, primeiramente. Amém, com certeza. Agradecer ao Teres também, agradecer a Dallas Company, agradecer ao Oliveira Preparador, né? E também Migo Net Fibra, né? Ele que vende. Rei dos colchões. Também. Agradecer a toda essa galera aí, viu, Vaguinho? Obrigado de coração. E então, agradecer a você, né? Com certeza. Vocês têm carta branca aqui. Então com vocês, César e Mococa. Chama a senhora, vai. Vamos sacudir. Conheci uma mulher diferente, é daquelas que mexe com a gente. Alô? Pensa na desgramada bonita, fui da rosa, queria tulipa. A tulipa lotada de cerveja, pensa numa mulher bruta e sertaneja. Dei beijinho, brigadeiro, só queria pitar meus paeiros. Me chamou pra beber, tô com medo, disse que andorinha não vai com morcego. Tentei acompanhar, mas não deu. Ela é bem mais bruta que eu, ela é bem mais bruta que eu. Tentei acompanhar, mas não deu, ela é bem mais bruta que eu, ela é bem mais bruta que eu. E o pior é que ela bebe sem freio, quando a viola faz esse ponteio. Dizendo o coração pirou de perder o freio, por causa de uma paixão que chegou chegando e acertou em cheio. Tô vivendo num aperto, mas pra dar jeito eu tenho a ciência. Vou mostrar que aqui do meu lado tá bagunçado, mas tem gerência. Vou mostrar que aqui do meu lado tá bagunçado, mas tem gerência. O trem desandou, coração pirou de perder o freio, por causa de uma paixão que chegou chegando e acertou em cheio. Tô vivendo num aperto, mas pra dar jeito eu tenho a ciência. Vou mostrar que aqui do meu lado tá bagunçado, mas tem gerência. Vou mostrar que aqui do meu lado tá bagunçado, mas tem gerência. Agora ela chora quando escuto moda de viola. Diz que dói no peito quando escuto modão desse jeito. O que eu posso fazer se ela achou que não deu namorar um caipira igual eu? Agora ela chora quando escuta as modas de viola. Diz que dói no peito quando escuto os modão desse jeito. O que eu posso fazer se ela achou que não deu namorar um caipira igual eu? Oh,
Os caipiras do Brasil! César e Mococa, enquanto você vai comendo uma carninha com mandioca. Lasqueira, hein? Que é isso, hein? E agora vamos falar de quem? Lembrou moda de viola? Eu lembro de quem? Do seu Valdir, do seu Aurélio. Pensa numa dupla apaixonada que gosta de moda de viola. Em nome agora da Tecon, engenharia Tecon Construtora. Essa empresa que vem realizando o meu e o teu sonho há mais de 26 anos. Tecon, engenharia Tecon Construtora. Alô, seu Valdir, alô, seu Aurélio. Vamos agora, tá acabando em um quartinho da Rebeca, um quarto abençoado por Deus. Uia. Sempre com quem? Com essa equipe animal, essa equipe abençoada da Tecon, engenharia Tecon Construtora. Vamos para essa turma agora? Vamos lá! Sonho Animal. Oferecimento. Tecol. Construindo seu sonho. É, galera. A todos os fãs da Tecol Engenharia e do programa Vaguinho Animal, o quarto da pequena e simpática Rebeca está na fase final. Esse sábado é o último sábado em que os empreiteiros da equipe da Tecol Engenharia, Tecol Construtora, arregaçam as mangas e vão dando um retoque final. É mais um piso que acerta aqui, é a janela do quarto da Rebeca para ver se ficou do jeito que a Rebeca queria, é o xodó que a Tecol Construtora tem cuidado do quarto da pequena Rebeca. É a equipe nota 10 da Tecol, que todo sonho animal que eles pegam, eles sempre surpreendem as expectativas. Mas eu imagino como esteja o coraçãozinho da pequena Rebeca para a entrega desse quarto. Ô, Rebeca, espere mais uma semana, porque no próximo sábado, o titio Vaguinho Animal, junto com o seu Valdir, junto com o Júnior Engenheiro e a Gabriela Engenheira, representando toda a família da Tecol Engenharia, Tecol Construtora, vamos lhe entregar esse quarto que você sonha há tantos anos. Temos encontro marcado, é sábado que vem, aqui na tela do SBT. Sonho Animal, oferecimento. Tecol, construindo seu sonho. Ei, rapaz, você imagina só com a bota a ansiedade da Rebeca. Eu seis aninhos, vai ganhar um quarto novo em folha, rapaz. Eu tô aqui, rapaz, é muito bom. O pai dela e a mãe dela tá ruim nas unhas. De tanta ansiedade, calma que vai mais surpresas por aí. Porque a Tecol Engenharia e a Tecol Construtora. Então, quer ter um quarto reformado como o da Rebeca? Continue nos escrevendo suas cartas, enviando seus e-mails, porque Araçatuba é perigo e vai receber o sonho animal em nome da Tecol Engenharia e a Tecol Construtora. Mais uma vez, parabéns ao seu Valdir, seu Aurélio, tá lá os engenheiros, o Júnior, a Gabriela e toda a família da Tecol Engenharia, Tecol Construtora. Ei, mais um sonho animal. Socabota, dá um abraço, Socabota. Mas já vai! Já vou, Socabota. Não vai embora, não. Rapaz, você tem que trabalhar, você tem que trabalhar. Deus abençoe você, Socabota, toda a família Socabotinha, viu? Mais uma gente, semana. Em breve, ó, Socabota vai estar à venda. Aguardem, viu? É. É vai ter verdade. Botinha, vai ter camiseta, vai ter boné, vai ter DVD educativo, comigo, viu? É verdade. Prepare-se. Socabota, eu falo que eu vou, mas eu não vou. Até semana que vem, tá bom? Estamos de volta com certeza. Vamos rir, porque chorar é top o nariz. Manda um beijo agora pra todo mundo, sua gabota. Mais que um beijo. Uma grande felicidade ter vocês hoje e sábado que vem também. Galera, um beijo a toda a família da Trimove. Obrigado, Wesley. Obrigado, Gustavo. Obrigado, Alisson. Obrigado a todos vocês. Obrigado pô, também é feio, a toda a família da Foco, Som e Luz. Manda um abraço ao Fernando e toda a família. Manda um abraço a toda a família do Terra. Alô, Michele. Põe o Fabinho pra trabalhar, vê que ele tá só dando migué, que trabalhar que é bom nada, viu?
Deus abençoe o Fabinho, a Michelle, em nome da família do Terra. Obrigado a Start Comunicação, essa empresa líder em marketing digital aqui na querida Rio Preto. E agradecendo também nossos amiguinhos, essa dupla sertaneja. Sensacional, muito obrigado, Fabinho, muito obrigado. Encontrar com vocês mais vezes, viu? Com certeza. Foi um enorme prazer. Seu programa. Enorme prazer. Muito obrigado. E quero falar pra você que é o nosso primeiro programa. É um prazer. Ô, meu irmão, vocês começaram de forma abençoada por Deus. Com certeza. Deus abençoe seu programa. Vocês com os palcos do festival. Eu amo a minha cidade. Opa, com certeza. Bora lá, pô. Arrastar o dedo na viola. Então, com vocês, pra terminar lá em cima, abençoado por Deus, pra arrepiar a viola, ele, César e Mococa. Aê! Que sábado gostoso. Beijo no coração de vocês. Obrigado pelo carinho. Alô, tô num bar, chego já. Tô aqui batendo um papo, comendo água. Alô, tô num bar, chego já. Pode ir fazendo a cama pra quem te ama. Hoje convidei alguns amigos pra beber, mas daqui a pouco só vai dar eu e você. Não fique preocupada nem grilada, porque eu não... Programa Vaguinho Animal. Oferecimento. Tecol, construindo seu sonho.